O jovem Robin Hood, capítulo 5. Tão longe quanto quiser, Robin, disse o fora da lei. Você só precisa ser cauteloso. Não vá longe demais para não se perder. Descubra a floresta aos poucos. Um dia você conseguirá não se perder. Mas suponha que eu me perdesse, disse o menino. E então? Eu teria de dizer a João Pequeno para trazer todos os meus homens contentes para procurar você. E a jovem Marian aqui ficaria em casa e choraria até que você fosse encontrada. Então não vou me perder, respondeu Robin. E ele sempre se lembrava dessa promessa quando pegava seu arco e as flechas e, com a espada pendurada no cinto, saía do acampamento dos fora da lei para um longo passeio. Seu arco era da altura dele, pois era essa a regra no arco e flecha, e suas flechas, feitas com esmero por João Pequeno, tinham apenas metade do comprimento de seu arco. Quanto à sua espada, tratava-se de uma adaga com bainha verde de couro de tubarão, dada a ele por Robin Hood, que disse, com bastante razão, ser grande o suficiente para ele. Mary encontrou uma fivela adequada para o cinto, para o qual João Pequeno cortou de um pedaço muito macio de couro de cervo, e o mesmo couro formava o cinto cruzado que passava por cima do ombro do menino e segurava sua corneta. Sim, uma corneta que ele ganhou e que era extremamente importante na floresta, e o próprio Robin Hood o ensinava à noite como fazer os toques, encaixando os lábios no bocal, e como alterar o tom colocando a mão dentro da borda prateada que formava a abertura. Não foi fácil, mas o menino logo aprendeu. Mesmo assim, ele produzia alguns sons estranhos a princípio, ruins o suficiente, afirmava João Pequeno, para causar dor de dente em uma das vacas de Marian e assustar os rebanhos de cervos mais longínquos. Isso foi apenas no início, pois o jovem Robin logo se tornou um verdadeiro habitante da floresta, aprendendo rápido a tocar sua corneta, a atirar para acertar o alvo e a se localizar na grande natureza selvagem de charnecas abertas e árvores frondosas. No entanto, foi mais de uma vez que ele se perdeu, pois as árvores e as veredas eram tão parecidas e tudo era tão bonito que ficava fácil se perder e esquecer por completo como encontrar o caminho de volta no meio das sombras salpicadas de sol. E então, em uma manhã, quando o bando dos fora da lei foi caçar em busca de um par de cervos gordos para a despensa de Robin Hood, o jovem Robin começou sozinho, com o arco na mão, a descer por uma das belas clareiras repletas de faias e logo foi mais longe do que antes. Os esquilos largaram os frutos da faia e dispararam por entre as árvores para bater a cauda e ralhar com ele. Os coelhos começaram a sair das samambaias e fugiram rapidamente, mostrando a parte inferior de suas caudas de algodão branco, antes de mergulharem em suas tocas escuras. E 2 vezes, quando passava devagar da sombra de uma clareira ensolarada, o menino deparou com pequenos grupos de cervos, belas corças de olhos grandes e pernas finas, com seus filhotes pastando sossegadas na grama macia que crescia aos tufos entre touceiras de mato espinhoso e dourado, pois estavam bem seguras, já que os caçadores partiam em busca dos gamos nobres, com seus chifres altos achatados, no caso de gamos, ou pequenos, redondos e pontiagudos, se fossem corças. Sempre havia algo novo para ver, e quem andava sem pressa e com mansidão da floresta via mais. Em momentos como aquele, o jovem Robin parava para observar os cervos e as corças pastando, com a pelagem levemente pintada, até que, de repente, um par de olhos azuis penetrantes o detectava.
E então o gaio, o pássaro que era o dono daqueles olhos, levantava a crista salpicada, mostrava os bigodes negros ferozes e disparava um alarme novamente com a voz agressiva. Um menino aqui, um menino aqui! E as corças paravam de comer, jogavam a cabeça para o alto e o pequeno rebanho ia embora. Plim, plim, plim. Em uma série de saltos, como se as pernas finas fossem feitas de mola, os cascos negros descendo juntos e mal tocando a grama curta e elástica, que parecia impulsioná-los novamente. Gostaria que não tivessem medo de mim, disse o jovem Robin. Eu nunca os machucaria. Mas as corças e os filhotes não sabiam disso, pois enquanto falava, Robin encaixava uma flecha na corda de seu arco e ameaçava lançá-la no gaio barulhento que dera o alarme. Ele também se esquecia de haver comido bastante, poucos dias antes, um delicioso filhote de corça assado. Enquanto vagava por clareiras onde o sol parecia lançar raios de prata cintilantes, através das folhas de carvalho ou faia, como que para preencher os cálices dourados que cresciam sob eles entre o musgo verde macio, ele saía de repente, talvez em um dos lagos ensolarados da floresta, talvez onde a água estivesse meio coberta por largas folhas planas, entre as quais flores prateadas, em outros lugares douradas, com ervas daninhas nas laterais, perto de juncos sussurrantes e flores de íris em formatos de espada. Lá, sob as folhas flutuantes, sobrenadavam grandes carpas e tencas de laterais douradas, e às vezes também um lúcio de olhos ferozes salpicado de verde. Enquanto isso, acima de tudo aquilo, lindas libélulas de asas translúcidas pairavam e esvoejavam, perseguindo os pequenos mosquitos azuis, marrons, dourados e verde metálico, e de vez em quando se encontravam e faziam as asas farfalhar quando se tocavam em um vôo rápido. Então, enquanto ele apoiava a mão no tronco de uma árvore, olhando para frente, uma cabecinha curiosa, com vivos olhos carmesim, dividiu os juncos ou junças que cresciam na água. Seu dono olhando para ver se havia algum perigo, e enquanto olhava, Robin percebeu que o bico do pássaro parecia continuar para cima até virar uma placa achatada e vermelha entre os olhos. Então o pássaro zarpou, nadando com suas pernas e dedos longos e finos, indo direto para a clareira, parecendo ele todo de um verde amarronzado lustroso e escuro, menos em sua cauda atrofiada, cuja parte inferior era de um branco imaculado, atravessado por uma faixa preta. João Pequeno disse-lhe depois que era uma galinha d'água, apesar de ser um macho. Não foi isso que chamou tanto a atenção de Robin, mas as 7 ou 8 bolinhas escuras que o seguiam ao longo de uma das vias de água doce, nadando aqui e ali, dando bicadinhas nos insetos que boiavam na superfície. Tudo estava tão calmo e parecia tão seguro que logo em seguida os juncos se separaram novamente e outro pássaro saiu nadando por detrás da vegetação que o protegia. Robin identificou imediatamente que se tratava de um pato, mas nunca havia visto um com a cabeça de um verde tão magnífico, o peito em um castanho intenso, dorso cinza claro e manchas roxas metálicas reluzentes na asa. Robin poderia ter atirado uma flecha de ponta afiada no belo pássaro, e talvez o tivesse matado, pois sabia muito bem que pata ou pato assado fica muito gostoso, recheado com sálvia e cebolas para comer com ervilhas verdes. Mas nunca cogitou usar seu arco e contentou-se de deleitar os olhos com a beleza do pássaro e observar seus movimentos.
O pato e a galinha d'água e seus filhotinhos escuros nadaram bem para o meio do lago. Parecia ficar em pé sobre a água, esticando o pescoço e batendo as asas com tanta força que algo lá do outro lado se moveu repentinamente, e Robin avistou outro pássaro que não tinha visto antes. Era uma criatura cinza de pescoço comprido, pernas longas, plumagem macia, olhos afiados e um bico fino, de pé na água e olhando ansiosamente para o pato, como se dissesse: "O que está acontecendo aí?", enquanto proferia em voz alta um único grito de indagação. "Quack? Qué, disse o pato. "Quá, quá, quá." Por detrás dos juncos saiu uma pata marrom, seguida por 10 bolinhas de penugem amarela e bicos achatados, nadando como sua mãe, mas em um estilo apressado e desajeitado, mergulhando e vindo à tona, girando e parecendo fazer uma dança pastoril na água, em busca de besouros aquáticos, aranhas ou moscas fugidias, enquanto a pata continuava proferindo um grasnido de alerta, e o pato, que primeiro com um olho e depois com o outro, mantinha um olhar atento para o céu em busca de falcões e gaviões. De vez em quando murmurava um satisfeito qué. Robin pensava em como aquilo tudo era lindo, quando o perigo, que o pato esperava vir do céu, de repente chegou pela água, ali embaixo. Um dos filhotinhos amarelos felpudos tinha se afastado uns 2 metros dos outros e da sua mãe, e o papai de pernas compridas voou para a superfície da água e abriu o bico achatado para agarrá-lo, quando houve um redemoinho na água, um tumulto e um esguicho, e 2 grandes mandíbulas armadas com dentes afiados fecharam-se sobre o patinho, que era visível em um momento, desaparecia no seguinte, e Robin puxou uma flecha para encaixar na corda do arco. Mas era tarde demais para atirá-la, zunindo contra o peixe, um enorme lúcio, que dera uma espanada com a cauda e fora para o covil entre os juncos para engolir o patinho em paz, enquanto o restante seguia o pai e a mãe, que grasnavam de volta ao abrigo dos juncos, junças e outras gramíneas, onde a galinha d'água e sua ninhada já estavam a salvo. Assustada com o alarme, a garça abaixou-se e estendeu as grandes asas cinzentas, saltou, sacudiu as asas algumas vezes e começou a sobrevoar o lago até ficar novamente em paz, quando, esticando as pernas, caiu de volta na água e lá ficou imóvel, mirando para baixo com os olhos meditativos, como se estivesse bastante satisfeita de que nenhum peixe iria tocá-la. Então, plect! Foi tudo tão rápido que Robin mal percebeu o movimento, mas certamente o bico da garça foi lançado como um dardo entre o fundo dos juncos que cresciam à margem do lago, e logo em seguida o pássaro voltou a se endireitar para se levantar, com um sapo verde se debatendo em seu bico em forma de tesoura. Então houve 1 ou 2 solavancos que alteraram a posição do sapo, e o bico, que estava apenas um pouco aberto, fechou-se bem apertado, e uma protuberância apareceu no longo pescoço da garça. Foi abaixando com lentidão e depois desapareceu completamente. Em seguida, a garça balançou as asas um pouco, como se quisesse endireitar as pernas. Disse "Flim" em voz alta 2 vezes e fechou um dos olhos. O pássaro havia comido um farto jantar e estava pensando nele, enquanto o jovem Robin suspirava e pensava que tudo aquilo parecia muito terrível. No entanto, no momento seguinte, observava uma faixa azul, que era um martim pescador com um minúsculo peixe prateado no bico, e pensou que também começava a sentir fome. Saiu da borda do lago dando outro suspiro.
O barulho espantou a grande garça cinza e, após alguma dificuldade, ele encontrou o caminho de volta para o acampamento dos fora da lei e o seu próprio jantar, o que, curiosamente, não era assado de cervo ou filhote de cervo assado, mas patos assados e um delicioso lúcio preparado em forno de barro com bastante recheio. Então, como estava faminto, o jovem Robin comeu a própria refeição e esqueceu tudo o que tinha visto.